no último episódio. Gosto muito. Também. I can Então Vault. já comecei a MD10 bem. Olha, na minha terra natal. Tanto que você devia dar velocidade. Olha lá, matei o rank. Cara, socorro, estão vindo pro ponto. Eu sei, eu tô matando o Han. Ele roubou meu aqui. E eu vou lá matar a ouriça dele. Cadê o otário? Não, eu vou matar a ouriça dele. Eu matei a ouriça dele. Ah, você matou a ouriça dele. Nossa, até destruiu. Eu bupei Que ele. isso, cara? Mano, protege a carga, Rai. Isso aqui. O Bastião se jogou! Tá de boa, O mano. Bastião se jogou pra fugir da ult do Han do inimigo. Como é o nome disso? Que é isso? A Sombra matou 3 da nossa equipe. Calma aí que eu tô quase ficando de ult. A ouriça dele tá me dando dó, mano. A ouriça dele tá me dando muito dó. Boa, cara. O Raiden decidiu aparecer agora. Olha, eu consegui matar a ouriça. Ah, o Bastião tá atirando o Reinhardt. Vamos capturar logo o ponto, só temos que Capturei. levar até a metade. Ah, não, você não vai. Você não vai, filho. Você não vai. Jogar melhor de hoje. Eu acertei um tiro tão bonito. Que é isso, cara? Um tiro meu com um soco. E eu acertei mais um. Moleque, boa. Obrigado, obrigado. Matei o baixo dele com o Horiusa. E aqui estamos agora. Não que eu me interesse por personagens fictícios, mas essa skin é muito bonita mesmo e chamativa, porque a Widowmaker é linda. Eu não sei se eu vou poder Tão linda a chegar. ponto de eu colar uma foto dela e eu ficar... Meu Deus, Widowmaker, porque você não existe? A gente precisa de um tempo de barreira. Quanto que tá? Reinhardt. Nossa, Ash! isso foi lamentável. Só não tô lamentado quanto essa árvore aqui mal feita. Tô brincando, Blizzard. A árvore ficou bonita, mano. Olha que árvore. Vou até... Vou até me esconder aqui. Ah, nada, eu vou fazer, sabe o que, Pedro? Eu vou dançar. Cadê eu, Pedro? Cadê eu? Você tá me vendo? Tá me Tô vendo? te vendo. Isso não é dança, você tá pisando no chão, seu bocão. O que você disse? Ah, não importa. Vamos lá. Olha eu. Eu sou o Grey Fox. Aí eu saio da árvore já igual. Desculpa, pessoal, spoilers do filme de Halloween. Nossa, eu fiz igual. Desculpa, pessoal, não queria que fosse assim, mas esse moleque em relação a spoiler não se segura. Ah, não. Por que você não quer spoiler? Você assistiu o filme? Sim. Não. É justo. Não, Boa. Genji. Enfim. Eu não sei se isso conta como spoiler ou não, porque tipo, é só uma cena de luta do filme. Cena de luta? Depende de quem tá lutando. 10 segundos de spoilers? Meu Deus, isso aqui tem que enrolar. Ah, sei lá, o rato roeu a roupa do rei de Roma. A Roma roeu o rato da Roma de rei? Ó, eu vou pegar Reinhardt. Nossa, tá vendo? Eu vou pegar Reinhardt porque eles têm literalmente 5... Eles têm praticamente 6 DPS, porque o Zenyatta é um off-healer. Na próxima rodada eu vou entrar no chat e eu vou pedir 5 suportes e um Genji, velho. Nossa, sacanagem. Essa é a melhor comp, mano. Eu Eu não vi... quero pegar suporte. Ah, tá. Vamos lá. 4 suportes, um tanque e um Genji. Sabe que eu percebi que a voz da Moira mudou, mano? Não mudou. Você diz de Que tipo, a voadora? voadora dela era a Flávia Fontinelli, que é a mesma voz da nova L da Era do Gênio. Mano, eu preciso de cura. Boa! Olha, quem diria? O treinador e o aprendiz. Essa Ashe tem uma mira muito boa. É, também, né? Nível 400 do time deles. O resto é iniciante. Caramba! Você tinha falado que não entendeu a referência e pá, sacou? Sim. Eu vou lá Então, matar porque o tem uma Corbin. parte do filme
Ok, já é a terceira vez que nós encontramos por conta de spoilers. Eu não consigo enrolar porque ele deu spoilers por meio minuto. Mais de meio minuto, meu Deus. De qualquer jeito, preparem-se para a falação desnecessária. O rato roeu a roupa do rei. Não, eu não consigo chegar. Eu morreu igual CJ. Ah! Matei. Ah! Matei o. Ah! Me esqueci o nome dele. Ah! Matei o Hans. Oh não! Nunca vi. Eu nunca vi. Eu imitei e morri. Oh não! Não! Aí alguém já acertou eu aí. Ah! Mano. É só o Bastion, gente. Eita! Bem, C9. eu já ouvi eu ouvi o barulho já. Eita! Eu vou entrar na casa, não se preocupe, pessoal. Eu vou jogar direito agora. Ah, maldita Nossa, Tracer. você viu? Caramba, você acertou. Tá no Ceará. Aí dentro. Eu peguei a diva dele. Eu falo isso direto. Ok. Mas tem lá dentro mesmo. Quem que tá? Olha o Bastion aqui colocando. Mata ele, Ele deu uma entalada. Ele enfiou uma talo mesmo. Flanqueia. Ô Diva, eu vou te quebrar na porrada, moro, cara? Não, deixa eu matar essa adivinha na porrada. Não, eu vou morrer. Rápido, Ah, rápido. de novo? Vai explodir outra vez. Eu tava escondido, como assim? Por aqui, ó. Tem um flank muito bom aqui que dá pra fazer, ó. Tá Eu vendo? tô ouvindo, cara. É que eu não posso Praticamente falar quase alto, toda a senão nossa eles equipe vão tá me com a ouvir. ult pronta. Sim. Só falta eu, mistura Ana. Hoje sim. Ingênuo, eu achava que o Lucas e a Ana estavam me ouvindo, quando na verdade não estavam dando a mínima porque eu tava falando. Então toma. Ah, cara, de Aproveita. novo, cara. Não se preocupe que eu estou vivo. Só preciso de alguém junto comigo. Tá legal, cara. Eu só queria, Eu estou chegando. Pega o barco. Estou chegando no estilo papa. Agora vou. Me cura, por favor. Mano, a moira tá atrás Eu de não mim, tenho não tá me cura. curando. Bem, você não tem cura. É, acho que se a gente tivesse tempo você ia morrer de qualquer jeito. Você quer pegar a ouriça? Qual? Você quer pegar a ouriça ou você quer que eu pegue a ouriça? Ah, pega ouriça. Ok. Batam. A PG tá atrás, gente. Boa. O Bastion tá na frente. Eu vi. Vamos ficar junto aqui. Nada nem, ele pode ficar ali mesmo. Ele é um bom lugar. Vinhaça. Deixa eu ganhar. Cara. Eu vi. Bastion. Boa. Tudo Dorissa? Se der pra pegar o Junk, eu agradeço. Ele tá muito louco. Quebra tudo. Ó, o Junk tá atrás. Boa, mãe. É, agora tá melhor. Pedro, meu Bastion tinha bugado sério. Tipo, ele tava... Eu colocava pro lado com ele no modo torre e ele dava uns giros de 360 graus. É porque você tava com o ping alto. Vamos reagrupar, gente. Não vai pra cima. Fica aqui. Não, realmente não era o ping não, porque... É porque, sei lá, tinha bugado mesmo. Eu até troquei pra meio e depois peguei baixo. Ou não foi meio, sei lá, não. Quebra tudo, Dorissa. Sim. Agora a gente precisa muito.
Dá todo mundo. Matei o Bastion. Beleza. Bora. Ai, gente. Ah, mano. A Orisa Beleza morreu. Eu vi ali. Ah, mano, você devia estar muito pra frente. Vou botar a barreira mais pra frente. Onde tá o Bastion dele? Ah, o Bastion dele tá lá dentro. Tá dentro daqui, de baixo. Ah, mano, como o Zenyatta me matou. Entra no ponto. Vamos ficar juntos, velho. O Jank deles nem tá mirando. Bastion. Isso, como perfeito. Isso, nossa, que ult. Você ganhou bonitinho, não ganhou? Eu não tenho certeza, mas eu espero que sim. Ó, o Bastion dele lá de fora. Boa, Nossa, baixou tudo. só os healers e Bastion. Boa. Fica no ponto, man. Fica no ponto. Tenta contestar o máximo possível, não morre. Isso! Boa. Nossa, conseguiu a ult ainda. Nossa, man. Boa, muito boa. É. Ó, vou juntar. Tô bem dando. Cuidado, cara. Tudo bem, me cura, mano, me cura. Obrigado. Minha ult tá quase pronta. E o Bastion dele tá quase morto. Isso mesmo. Foi seu dentro também. Orisa tenta puxar alguém aí. Não deu. Mano, volta. Beleza. Cuidado com a três. Mas ela tá de ult nesse mano. Bastion tá sem tudo. Eu bupei 3! Eu bupei 3, mano. Tô vendo. Volta, cara, volta. Também tô... Calma aí, só tô tentando dar mais dano no top. Cuidado. Fiquei vivo. Mano, se der pra me curar... Boa. Obrigado, eu tô de ult. Vai. Não tira que você mata. Boa. Ó, me pegou todo mundo. Boa, mano. Meu Deus, mano, essa minha é muito boa. Acho que a gente ganhou, mano. É só Acho que a gente só segurou um pouquinho mais. ganhamos. Não. Ok, Perdemos. pessoal. Foi boa. Gostei muito. É muito bom. Foi muito bom, gente. Não tem É o que muito reclamar. Ah, foi você. Não se liga o que eu fiz. Nossa. Muito bom.